fase eu lembro primeiro The Mask do SNES. É aquela primeira fase, né? Aquela primeira fase, o prédio. Bem parecido mesmo. The Mask é um jogo que não acho ruim, mas não tenho vontade nenhuma de jogar. É a mesma impressão que eu tenho, cara. O jogo não é ruim, mas vontade zero de eu jogar, sabe? Eu acho que é porque eu não gosto do personagem. O pessoal gosta do Mask porque acha ele engraçado. Eu nunca achei ele engraçado, tá ligado? Sempre achei um personagem chato. Aí, eu acho que provavelmente é isso que eu não gosto dele. Cair no lugar certo. Eu gosto que ele é o personagem do Jim Carrey. Eu já gosto daquele outro desenho, cara, do Jim Carrey lá, Ace Ventura. Passava no Cartoon Network. Mas aquele é do filme também. Os dois é do filme, na real, né? Ontem no SF parou em qual lutador tinha caído da net. Cara, acho que mais uma live eu termino. Parece que faltou 11 ou 12, tá ligado? Faltou pouco, acho que em 1 hora mais ou menos, 1 hora e meia eu termino. Olha aqui como que eu desço. Ó, tem que esperar ele atirar. Eu virar pro outro lado, né? Ali tem alguma coisa estranha que eu não sei o que é. Fantasma dos dois lados, cara. De novo? Catão pra caralho. É pelo menos o checkpoint que eu peguei tá ali próximo. Não sei se eu não vou morrer tentando pegar isso aqui, cara. Espero que não, porque o fim da fase tá bem ali, ó. Vai fora. Aê. É pela música, isso aqui é o boss. Eu tava vendo os podcasts daquele cara falando lá, Naldo. Os cara mentiroso pra caralho, velho. Acho que é o cara.
Cara famoso e mais mentiroso que existe, cara. Nada inimigo da verdade, é bizarro, né? O cara conta um monte de história assim. Nem o cara que tá entrevistando ele acredita. Ah, tem que abaixar. Três, né? E aí ele pula. Dois, três e pula. Nossa, agora não deu nem tempo. Agora um monte. É isso. Nosso relógio estava tudo afilado. Jogo do PS3, pretende jogar algum? Pretendo sim, cara. Vou começar jogando por uns 2D pra ver como que vai ser o rendimento na emulação dele, tá ligado? Porque futuramente eu quero jogar Splatterhouse do PS3, só saiu pro Play 3 e Xbox. Aí vou jogar uns 2D pra ver como que rola, né?
Aí eu faço Splatterhouse. Se der certo, né? Acredito que 2D dê, né? Pra emular o Gran Turismo, tá chatão de... Ah, Gran Turismo deve exigir pra caralho do PC, né? Um jogo gigante, né, cara? E gráfico bonito também. Que é um jogo popular, né? É um jogo bem popular, né? Eles acabam sempre focando muito nele, né? Eu não. Ali, tá estranho esse lugar ali. Tem umas estrelas ali, mas. Ah, mas não, eu tenho que ir, ó. Que aqui, ó, não dá pra me subir. Isso que eu não tava falando, isso que eles. O pessoal da emulação, eles focam muito no jogo popular, né, cara? O Nintendo 64, ele roda bem lá o... Nossa, o que que é aquilo? Cara, eu tenho que pular muito longe ali, ele não vai alcançar, não. Eu achei que ia ser uma plataforma invisível, tá ligado? Mas não. Não é nada disso. Não é nada disso que eu pensava. Play 3 é bom porque tem muito exclusivo. Tem muita coisa que só saiu pra ele. Aí é muita coisa só pro Play 3 e Xbox. Até hoje não lançaram outras versões, né? De alguns jogos lá. Por que que não pula duas vezes aqui? Tem alguma coisa errada. Ó, aqui não pula. Agora pulou. Parece que tá bugado, cara. Dificilmente irei jogar algo de PS3 no canal. Mais fácil o cara rodar jogo atual do que emulação de Play 3, cara. É mais fácil você rodar Switch do que Play 3. Ah, é aqui, ó. Não sei se abriu, acho que não. Agora sim. A alavanca tá ali pra baixo, ó. Aí. Antes corri atrás para configurar certo. Hoje se vejo que não roda. Hoje se vejo que não roda, nem jogo mais, nem vale a pena. Eu também, por isso que nem. Por isso que eu nem quis saber mais de Nintendo 64. Sei que a emulação tá ruim. Aí eu nem. Nem penso em fazer nada. Quando é muito complicado. Nossa, cara. O que tem ali embaixo? Ah, tem só essas estrelas. É bom que eu peguei vida de novo, tô com 9, então. Morrer. Se morrer não vai ser tão ruim. Pô, não consegue segurar ali, cara. Acho que tem que ser ali no canto. Ah, acho que dá ali, só a altura é a mesma. É isso. Tá com a skin da Leona, né? Parece a Leona. Espero que no desenho eles são bem assim. Eu fui ver no YouTube como que era o desenho. A aparência deles tá igual no desenho. O checkpoint que eu peguei aquela hora. Agora sim, ó.
Aquele lugar que eu pulei aquela hora era aqui, ó. Tem que fazer essas paradas que eu fiz ali. Pra criar a plataforma. Ali é a mesma coisa, né? Emulador Xenia do Xbox já tem uma evolução boa também. O primeiro Xbox. Os outros consoles da mesma geração, né? Que era o Play 2, Dreamcast, o GameCube. O cara já joga praticamente tudo, né? O Play 2 já tá quase 100%, 99%. O Demo roda tudo 100% também. E o Dolphin tá quase 100 também, tá 97, 96. Todos eles bem próximo do 100%. Só o Demo que tá 100%. O Demo roda tudo. Ali a plataforma. Diz que o Demo parou, né? Faz uma atualização de 2017. O bom do Fênix é que usa muito mais. O bom do Fênix é que usa muito mais da GPU. É menos do processador daí. Mais da placa, menos do processador. A alavanca tá embaixo, então é aqui, ó. Nossa, e aqui como que eu vou tirar desse bicho ali, velho? Porra, aqui é pilantragem, ó. Muito ruim aqui, velho. Olha isso. Mas tem aquele lance de determinados jogos rodarem em configuração especial. O cara tem que ficar mudando, né? Mudar às vezes o plugin, o OpenGL, DirectX, essas coisas aí, né? Só no emulador de Play 2. Apesar que Play 2 ultimamente tenho rodado tudo no DirectX. O que eu tenho rodado tem dado boa.
As últimas atualizações do PC SX2 já tem a opção de ativar patch de jogo que roda a 30 forçar a 60 aí de spin outros. Tá evoluindo pra caralho, né, cara? Simulador de Play 2. Coincidentemente, quando eles mudaram o layout lá, parecido com o DuckStation, quando mudou, eu senti que a diferença mudou muito, tá ligado? Mudou muito, sabe? A qualidade do emulador. O cara do DuckStation é gênio, é, o cara é foda. O cara antes usava EPSXZ, que era o melhor, mas tinha muitos problemas. Aí pega o DuckStation, que não dá problema nenhum. Até hoje eu nunca tive nenhum problema com o DuckStation, cara. Rodou tudo perfeitamente. Preciso de uns coração que eu tá. Já vou morrer, cara. Aí, ó. Aqui é o final da fase. Vamos ver o que tem pra lá. Ah, mais estrelas, ó. Ó, fizeram até um coração aqui, ó. Como se fosse uma área secreta, né? O pessoal vê ali, já passa de fase. Eu crio a tua quantidade máxima de vida. Ó, tem até a barra no password. É ruim quando eles colocam esses símbolos aí, porque aí às vezes o cara vai marcar e marca errado. Não deveriam ter traduzido a palavra password. É, arrumaram palavra-chave. É raro eles traduzir password. Mas tem jogo que eles traduzem. E todo mundo usa password, né? Todo mundo usa a palavra password, né? Ninguém fala qual a palavra-chave. Pô, e aqui como que eu pulo por cima dessa coisa, cara? Ah, deu certo, hein? É, podia ter usado o pulo duplo também, mas se eu uso o pulo duplo, eu ia cair na frente da planta ali. Ali, não deu pra desviar. Caí, mas ele voltou. Será que eu consigo pular aqui em cima? Eu acho que dá, mas tem uns fantasmas ali. Vai cair aqui, ó. O personagem é levemente grande para um jogo de console de mão. É, isso é uma coisa. É maior que o padrão, até, né, cara? É porque eu falo que é maior que o padrão, porque
O GBA eles sempre gostaram de arrumar um personagem grande, né? Só que aqui ficou maior mesmo. Ah, ela não segura ali, ó. Olha aqui, a hora que eu desci eu já tava mordido. Ainda escapei. Pô, acho que é embaixo. Eu ativei quando eu atirei ele nas planta fantasma. O checkpoint do jogo eu achei legal, ó, tem um negócio do fantasma, né? Esse fantasma é o ícone, né, do ícone da série. Não estraga o jogo, mas em certos momentos pode atrapalhar. É, o personagem é muito grande, às vezes tem muito inimigo, você acaba tomando dano por causa disso, ó. Tipo ali, ó. Se fosse um personagem melhor não, menor, eu não tomava dano. Isso acaba dificultando, né? Acaba dificultando um pouco mais o jogo. Um dos melhores checkpoints. É muito legal mesmo, né, cara? Bem feito mesmo o checkpoint. Ele chama atenção, né? Porque ele é tudo colorido. E aqui tá fechado. Essa fase é foda. Tem um monte de bagulho assim pra abrir essas chaves, né? Tomb Raider tem isso pra caralho também, né? Essas alavancas aí, né? Pra ativar e desativar. Ó, tipo ali. Tem que ser tudo pra baixo, né? Não. E aqui acho que tem que ser pra cima, cara. Estranho isso. Tá pra baixo, né? Agora eu preciso ver. Deve ter desativado. É, bem aqui, ó. Aí. Tomb Raider tem muita alavanca mesmo. Às vezes tem que ativar uma alavanca pra abrir outra alavanca. É bem isso mesmo. E os caminhos começam a ficar muito longo, né? Fácil de se perder, cara. Caminhos longos, tem que dar uns pulos suicida para encontrar uma chave, por aí vai. É. Eu lembro quando você jogou lá, tinha lugar que era lugar que não escondido pra caralho, né? Os lugares escondidos que nunca o cara ia imaginar que tava, tá? Os bagulhos assim, tá ligado? Mas esse lugar só fui saber por revista Star Game. O pessoal na época deve ter quebrado pra caralho a cabeça, né? Só que também o Tomb Raider sempre foi muito popular, né, cara? Aí o lado positivo é que encontrava fácil revista. Bom que era um jogo que encontrar, tanto que eu tenho várias revistas que tem dica do Tomb Raider. Tem um monte de revista que tem dica do Tomb Raider.
Caiu bem no espinho, velho. Ah, é pra descer aqui. Certo, eu vim aqui. E descendo, né? Aí, ó, outro checkpoint. Nossa, o bicho me atirou lá de baixo, cara. E ali não dá pra entrar. É, se não fosse a porra da preguiça, iria jogar Tomb Raider pra zerar. O Tomb Raider dá pra salvar? Dá pra salvar ou usa password? O jogo é grande pra caralho, né? A vez que você jogou, eu lembro que você passou um monte de fase, né? Aí abriu algum lugar. No primeiro só salva em específicas partes. No 2 em diante é tipo save state. Ah, igual Phantasy Star 1 do Master System. Salva onde quiser. Até bom, né, pra um jogo que nem Tomb Raider, que é muito grande, né, cara? Os primeiros tombs do PC são do estilo save state. Ah, salva a hora que quiser, igual o Wolf 3D também, assim na versão do PC. O ruim é do Atari Jaguar, você salva e o negócio não salva. O 3DO é bom também, o 3DO parece que dá pra salvar em qualquer parte, ou quando passa a fase. O ideal parece que é quando passa de fase. Atari Jaguar foi ruim até no sistema de save, cara. No console, por algum motivo, não ativaram isso. Atari Jaguar é difícil criar coragem de jogar. Não vale a pena, porque o cara pega ali os melhores ali do Atari Jaguar. Aí tem outras versões melhores. Tipo, tem o Wolf 3D, que no 3DO é melhor. A maioria dos jogos no 3DO é melhor que o Atari Jaguar. Então, uma parada que não vale a pena. E os exclusivos do Atari Jaguar são ruins, né? Sempre tem uma versão melhor que o Atari Jaguar, né? Tem um coração aqui, mas eu tô com a vida cheia. Então não é bom pegar, né? Melhor guardar. O Atari Linux já tem jogos que parecem ser bons. Ah, o Atari Linux portátil. É, eu lembro. Eu falo que eu lembro porque eu lembro do full set que eu fiz do Linux.
Nossa, olha como que o cara, eu vou passar por aqui sem tomar dano, cara. Não vai ter como. Ó, não tem. Pô, o cara tem que andar aos poucos aqui, ó. Parte apelona essa. Nem no Castlevania eles fazem isso. Eu falo no Castlevania porque Castlevania eles gostam de arrumar essas coisas com espinho assim, né? Ah, não era aqui, ó. Só perdi tempo, velho. Aí foi foda. Tá tudo fechado as portas, ó. Vou ter que achar outro lugar. É, não é aqui mesmo. Eu não sei onde que pode ser. Aqui a alavanca tá virada para baixo. Ah, tá. Tinha que descer aqui que eu não desci, ó. World of Gameplays estão lançando gameplays do Amiga 500. Tem um jogo de adventure que simplesmente não tem som. É o padrão da Amiga, né? Nossa, Amiga é horrível, né, cara? Puta que pariu. Não, e sabe o que é mais foda do Amiga? É que a capacidade dele é grande, tá ligado? Ele é capaz. Só que até pelo valor da época, né? Era mais caro que os consoles da época, muito mais caro. Amiga é muito ruim, raramente acho alguma coisa legal, né? O Amiga também é mais ou menos a mesma situação do Atari Jaguar. O Atari Jaguar ainda é melhor que o Amiga, né? Mas o Amiga tem jogos bons, mas as outras versões são melhor. E o pior é que o Amiga tem jogabilidade ruim, né? A maioria dos jogos. E os jogos duram nem 30 minutos. É bem curtinho. O Amiga ele tem um som estranho também, tem um jogo com um som muito estranho. Assim, o único lado que assim que a pessoa pode querer jogar Amiga é os exclusivos que ela tem, jogo que saiu só pra ela, né? O Amiga tem um monte de jogo que só saiu pro Amiga, tá ligado? Aí às vezes o cara quer jogar, né? Aí só tem versão do Amiga. Isso contando todos os Amiga, né? Amiga 1200, 500. É aquele CD lá, né? Amiga CD. Agora, os jogos de esporte do Amiga são horríveis também, cara. Nossa. Pô, não era aqui de novo. Lançaram 700. É, tem um monte de amigo. Os jogos de esporte nem prestou, tá ligado? Os futebol do amigo são tristes mesmo. Quem quer jogar futebol. Quem quer jogar futebol não tem opção no amigo. Ah, é pra lá, ó. O problema é que o cara toma uma pedrada ali. Tá, alavanca para baixo. Cara, eu vou ter que pegar o coração, e se eu conseguir chegar vivo lá. Ah, vai tomar no cu, cara. Que parte escrota. Parte escrota pra caralho. O cara que tinha que atualizar o Amiga tava fudido. Penso se eu posso. É, pelo menos tá aberto aqui, ó. Eu achei que eu ia ter que fazer tudo de novo, assim.
negócio e não vai ser preciso, né? Olha que bicho insuportável esse, mano. Essas coisas ali. Ah, tem coração embaixo, coração em cima. Vou pegar esse de baixo. Depois eu pego o de cima. Amiga ali, cara, em nenhuma situação o cara deveria comprar amiga, tá ligado? Eu não vejo motivo algum pro cara ter gastado com amiga na época, né? Podia ele jogar Mega Drive, Super Nintendo, que era muito melhor, mais barato. O próprio NES e Master já era muito melhor que amiga, né? O cara pra ter gastado com a amiga devia ser um cara muito louco. O cara tinha que ser meio desequilibrado. O pessoal que foi no submarino devem ter comprado amiga, né? É, o pessoal do submarino, com certeza. Porra, os caras entraram no submarino daquele tamanho, cara. Os caras não tinha conforto nenhum, tá ligado? E os caras, se eles voltassem pra casa e tudo corresse bem, queria ficar disso daquele jeito, tá ligado? Apertado lá. O submarino maior, tudo bem, né? Dava pra entender. Eu acho que eles seriam presos. É, provavelmente. Seriam presos. Só que aí já ia. Já ia ser solto depois. Até porque os caras. Os caras eram ricos também, eram ricos pra caralho, né? Os caras que foram. 5AD. Aqui agora, será que perto só cair agora? É só cair se lascar, né? Acabou. Aí um submarino daquele lá, né? Que os caras tinham que ficar tudo sentado, tá ligado? Porque não tinha espaço, muito pequeno, né? Tanto que ele não era considerado nem submarino, é sobre alguma coisa, submersível, alguma coisa assim. É muito amador, cara, aquilo lá. Aquele submarino foi muito amador. Suicídio mais caro da história, é, nossa. Aí o dono, né, acho que na real ele nem iria nessas condições, sei lá. Só que aí os caras pagaram muito, né? Bem que ele já tinha ido outras vezes, né? O cara lá que era dono dessa empresa aí, ele foi, né? Outras vezes deu certo, mas como ele não, como o submarino não tinha as condição mínima, uma hora podia dar ruim, né?
Por mais que ele já tivesse ido outras vezes, é um lance de probabilidade. Agora lá por cima, eu acho. Ah, não é por aqui não, achei que fosse. Acho que eu vou acabar morrendo mais uma vez nessas coisas aqui. É difícil já isso aqui. Aê. Ó, aqui é que tem que abrir. Ali, eu falei ali porque tem uma planta ali que eu não tive, né? A porta. Aí. Apesar que a forma que eles morreram, acho que foi a menos pior, cara. Poderia ter outras coisas que podia acontecer que acho que seria pior. Faltar oxigênio. Acho que se faltasse ia ser pior. Não é ali, não. Cair lá embaixo. E aqui é o caminho que eu já tive. Foi quase instantâneo o falecimento dele. É. Eles nem viram, cara. Sentiram na hora, na real, né? Porque a mudança da pressão dá pra sentir na hora, né? Até porque eles estavam perto, né, do navio lá. Eles estavam bem perto do navio. Robô lá que desce. É um robô grande pra caralho, deve pesar várias toneladas. Ele que pode descer até 8 mil metros, o dobro, né? Do tamanho do. Lá é 4 mil metros, então ele desce duas vezes mais, né? Que onde tá o navio. Porra, eu vim aqui, mas eu já tinha vindo. Não sei onde que eu tenho que ir agora, cara. Só que aquele robô é caro pra caralho, né? Isso é um dos motivos também do cara, o dono lá da empresa, ter economizado muito, né? Porque se ele fosse construir um submarino,
com todas as regras que precisa, o cara ia gastar pra caralho. Mas aí pelo menos ele estaria vivo, né? Não. Essa hora ele estaria vivo. O cara segue as normas. Eu tenho quase certeza que eu já fui ali. Eu já coisei tudo aqui, ó. Tem algo ali em cima. Só que o negócio é como eu chego ali em cima. Vamos só descendo. Só pode ser pra direita. Se eles voltassem vivos, acho que seriam presos. Porque envolveu várias autoridades tendo que agir por conta da burrice. É isso, com certeza, né? Cara. Eles vão ficar mais rígidos agora pra, em relação a isso, tá ligado? Vão, sei lá, fiscalizar mais, tá ligado? Como que eu subo? Não dá pra subir ali sem tomar dano. Mano, que bicho mais chato, cara. Vai se fuder. Óbvio, essas outras pragas aqui ainda. Aqui o negócio. Eu vou morrer aqui. Viu? Essa fase é insuportável. Nossa. O caminho confuso. Até que seu fantasma de merda. É isso, é ali, ó. Era ali. Eu devia ter ativado a alavanca errada, né? Foi. Ah, já fiz o que tinha que fazer, né? Só ir embora. Embora de preferência e morrer. Cara, por que que não tá aberto essa porra aqui? Deve ser pra cá então, né? Ó, é muito. É muito chato essa fase, awesome. Muito sarna mesmo. Eu abri tudo, mas eu assim não abriu. Agora eu vou ter que subir lá de novo para conferir de novo. Vai se fuder. Tomar no teu cu.
necessário ter tanta alavanca assim. Era pra abrir aqui, ó, mas não abriu. A merda, eu vou tomando dano mesmo. Aí os bichos voltam tudo. Eu tenho que subir aqui de novo, cara. Eu desativei o negócio, mas. Ó, ativou. Não sei por quê. Aquela hora eu vim, desativei e ativou de alguma maneira. Aqui eu vou morrer na real, porque ó, vou cair e vou morrer. É porque eu já li isso ali. Aí, ixi, fase chata pra caralho. Vou botar até asterisco no password. Último confronto. Isso é um erro que havia desde 8 bits, aumentar o nível da fase do nada. É chato por causa dessas alavancas aí. Você ativa uma, depois ativa outra. É uma chatice isso, cara. Ali embaixo tem algo. Só que tem um bagulho pra me pular ali do outro lado também. Nossa, eu perdi muita vida ali, velho. Tava com 9, tô com 5 agora. Vamos matar aquela planta ali, ó. Nossa, tem algo ali, ó. Morreu. É, só dá pra entrar nesse buraco. Ah, quando ele morre, ele explode. Ó. Aí ganha vida. Pontos ali, 1 milhão. Era raro o jogo que dava vida por pontos no GBA. E agora não tem pra onde eu ir, cara. E ó. Deve ter aberto alguma coisa agora. Lá em cima. Aqui embaixo, ó. Morcego. Morcego já é chato. Imagina um morcego fantasma, então. Eu tenho que atirar daqui, porque senão. Não, tá me dando quando eu cair.
Tentar pular pra lá. Aí. Essa explosão aí, cara. O efeito dela dura muito tempo, porque se o cara ficar perto, o cara já tá matando. Da própria bomba. Ih, faltou bomba. Nossa. Pô, isso seria bom eu pegar aquelas estrelas ali. É mais agora que eu não tenho a quantidade de vida máxima mais. Só que não vai dar. Só se eu achar mais uma bomba. A mulher tem um monte de item, ela tem 18. Negócio de prender os fantasminhas lá. Mas o cara tem que atirar os fantasmas que estão embaixo para depois pular, senão. Senão eles te pegam agora que tu tá caindo. Oh, tem um monte de item ali, só que. Tem espinho, cara. Quero ver como que eu vou pegar isso. Ó, tipo, eu vou tomar dano, mas recupero de volta, né? Por causa do coração. Meio estranho, né? Essa parte. Tipo, eles te botam num lugar pra você tomar dano, pra você se recuperar. Igual aqui, ó. Aqui eu podia ter pulado ali em cima. Agora não tem mais bomba. Tem uma. Ah, eu achei que. Achei que não ia ter fantasma ali, tinha uma à esquerda. Acabaram arrumando outra à direita. É assim, tem que descer aos poucos. Ah, mas não deu certo. Ah, vou pular ali em cima, cara. Aí eu recupero. Ó, já dá pra pular aqui direto, mais fácil, né? Aqui, ó, tem as plantas. Acho que dá pra mim se jogar. Bem certinho. Agora tem que matar essas plantas aí. O coração. Vou pegar agora que eu tomei dano. Traje. Tem que, acho que tem que se abaixar, tem que pular. Abaixar não dá certo. Aqui, ó, que eu não tive. Abriu esse lugar. Tá, tem que ativar aquele em cima. É, são os coração, né? E agora tem que ativar aquele ali, ó. Aí,
Eu vou ter que usar. Eu quase nem usei esse disco, então é bom usar aqui. Já que tem muitos fantasmas, ó. Entrar aqui. Nossa, cheio das alavancas, né, cara? Essa fase das alavancas. Quem dera que se os fantasmas fossem assim no Fatal Frame. Os Fatal Frame vem pelo chão e te pega. O cara nem imagina. Ou às vezes tem um corredor estreito, eles vêm pelas paredes. Aí você vai dar dano nele, eles vão pra dentro das paredes. Isso é bizarro, aqueles fantasmas. Vou ver se a alavanca tá ativada, porque é meio bugado esse bagulho das alavancas aí, cara. É dessa aqui agora. O negócio com a bomba, agora eu tenho a bomba. Nosso buraco minúsculo, né? Falando em buraco minúsculo, hoje eu vi um negócio lá, um cara lá que ele foi numa caverna, ficou preso na caverna e morreu preso. Isso foi força de resgate lá, bagulho de resgate, força de resgate lá pra salvar ele, mas não conseguiram tirar. Cara, isso era explorador de caverna, tá ligado? Aí ele foi entrar numa lá, o corpo ficou preso. Tem uma parte que ele não ia passar, aí ele fez uma respiração lá pra diminuir a barriga dele. Aí ele conseguiu passar, mas não conseguiu passar inteiro. Aí depois que terminou de fazer a respiração, voltou ao normal, o corpo dele ficou preso. O cara foi burro também ter feito isso. Cair tudo, era pra cair, né? Ia pela plataforma mesmo. Aí. Não sei se ficou ativado, quero ver, ficou. Era isso. Tá desativado. Hoje em dia o pessoal faz as coisas perigosas no sentido de ser lembrado como alguém corajoso. É. E aí, o corpo do cara tá lá até hoje, tá ligado? Porque é uma caverna de difícil acesso. Tem que, aquela parte você tem que passar deitado, se arrastando. Aí. Deram comida pra ele aguentar mais dia, né? Que ele estava lá tentando tirar. Só que ele morreu porque ele ficou de cabeça para baixo. Aí o corpo humano não é adaptado pra você ficar muito tempo de cabeça para baixo, tá ligado? Acho que dá algum problema sanguíneo, alguma coisa assim. O coração, acho. Eu sei que não dá pro cara ficar muito tempo, né, de ponta cabeça.
Vai morcego. Morcego é o único animal, né, que consegue, né, cara? A vida inteira de ponta cabeça. Mas com tanta informação já dá para ter noção do que pode dar merda. O sangue vai todo pro cérebro, meio que. Ah, é isso. Então vai pro cérebro. E o cara morre de problema cerebral, então. O corpo humano é muito complexo. Ah, aqui tem um esquema. Vamos ver se vai dar certo. Ó, dá certo sim, ó. Só ficar aqui no canto, ó. O boss não chega até aqui. Se tu reparar, o cara ficar de cabeça para baixo, a cabeça fica vermelha. É, aí se não fosse isso, não fosse isso, eles tiravam, né, o cara da caverna aí. Por mais que eles tivessem lavado comida e água, não deu por causa disso. Ficou de ponta cabeça. Os caras são loucos também, entrar num lugar apertado onde você só entra deitada, né? Lugar que você não consegue passar nem sentado, tem que ir deitado e se rastejar com os joelhos e cotovelo, senão não passa. É bizarro. O cara ir num lugar assim é óbvio que vai dar merda. Se o cara quiser num lugar assim, ele tem que levar uns explosivos, explodir tudo pra poder passar, tá ligado? Ou alguma ferramenta que você quebre as pedras da caverna ali. Mas não. Mas não querer entrar ali, né, cara? Vou lançar um novo gênero de morte. Se chama burrice. O YouTube anda recomendando essas coisas assim agora, né? Porque depois do submarino, eles andam recomendando umas coisas assim. Eu só ficar parado aqui que eu acabo matando o boss. Ele não vem aqui no canto, só vai demorar, né? YouTube, acho que todo mundo tem submarino em casa. Thank you.
O Botafogo aumentou a distância, cara. Ganhou fora de casa do Palmeiras. O Botafogo tem que aproveitar para continuar ganhando. Para quando o time comece a cair, não dê tempo, né? O time chegar. Bem resistente, idoso aqui. Botafogo tá com shit no Master League pra dinheiro infinito. Tem que aproveitar. É, tem que aproveitar. É. É, tomara que o Botafogo ganhe esse ano mesmo. Faz anos, né? O Botafogo ganhou só em 95. Depois. Nunca mais. Ainda bem que não tem tempo também, né? O cara pode ficar horas. Aqui em 95 teve um gol extremamente roubado, aí daí zicaram o time. Ó, o gol do Túlio lá da final. Tava impedido, né? Agora que apareceu o Geleia ali. Pelo jeito, essa é a tela final do jogo. É, era a tela final. Até o Gelé apareceu. Tanto que provavelmente aí o Botafogo vai voltar para Libertadores, né? Faz anos que o Botafogo não joga Libertadores também, né? Emocionado com o final, é só uma telinha. Última vez que o Botafogo foi para Libertadores, o zagueiro pegou o cartão do juiz. Ah, eu lembro. Eu lembro desse jogo aí. O cara foi expulso depois, né? A última vez que o Botafogo foi para Libertadores, ainda acho que o Paulo Nunes ainda jogava, Paulo Nunes, Jardel, tudo esses caras aí.
O Túlio, sei lá, não acho bom jogador, mas era surreal pra fazer gol. Ele se posicionava bem, tá no lugar certo. Mas ele acabou jogando bem só no Botafogo, depois que ele foi pro Corinthians, pra outros times, aí não foi bem não. Aí saiu do Botafogo porque eu tava vendo esses tempos ele falar em algum lugar. O 95 Botafogo tava com problema financeiro, né? Não pagava o jogador há 4, 5 meses. E o formato do campeonato era dois grupos. Era ida e volta. Então, acho que era 24 times, 20 e poucos times. Digamos que fosse 24, aí seria 12 times em cada chave. Jogos de ida e volta, né? Aí na pontuação os dois últimos estão rebaixados, né? De cada grupo. Coisa normal em time do Rio. É, o Flamengo essa época aí também. Os caras contrataram o Romário. Venderam todos os caras da base que eram bom a preço de banana. Só ficaram com o Sávio, né? Que era da base. Venderam o Djalminho, o Paulo Nunes, o Marcelinho. Montou um time ruim pra caralho. Só o ataque prestava. Era foda. Uma coisa que acho estranha são os campeonatos estaduais do Rio. Eu nem vejo mais, cara. Eu acho ruim pra caralho o campeonato carioca. O estadual nem dá vontade de ver. Essa época dos anos 90 era bom ainda. Pelo menos os quatro grandes do Rio ali. Montava ali, tinha um jogador bom, né? Tudo ele tinha um jogador bom, né? E o Botafogo foi mal no campeonato estadual, não chegou nem na semifinal. Não se classificou nem entre os quatro. Acabaram acertando o time depois do estadual. O campeonato carioca ele é ruim, ele é tão ruim que nem o gaúcho. O campeonato gaúcho é ruim pra caralho também. O catarinense é horrível também. Sempre tem um Olaria ou volta pra ganhar dos times grandes. Acho que o Volta Redonda que foi a semifinal, se não me engano, né? O Volta Redonda. Acho que a semifinal fez com o Fluminense. Fora que o que é pago no Campeonato Carioca é muito. É um valor muito baixo, né? Dentro do que os times gastam. Acaba nem valendo a pena. O Vasco gastou bastante dinheiro para montar outro time, né? Mas acabou gastando errado, né? Tanto que estão ali em penúltimo. O Botafogo já teve mais de... já tinha feito o negócio lá do a SAF desde o ano passado, né? No passado eles já ficaram ali no meio da tabela. Pelo menos não correram o risco, né, de cair pra Série B. Já o Vasco esse ano já tá penúltimo com a SAF. Isso que é foda.
Acho que é estranho, fazendo tudo pra dar certo no final da merda, é. Contrataram os jogadores ali que tava indo bem nos times, né? Mas aí juntaram pra num time só, não tá dando certo. Ganharam só o primeiro jogo lá e o resto só derrotas. Aí eles vão ser rebaixados com a SAF aí. Não sei o que acontece, acho que aí o cara vai diminuir o investimento, né? Porque indo pra Série B cai tudo, né, cara? Cai os ganhos dos times, a TV paga menos também. Daí eles querem o técnico que saiu do Santos no time, não entendo. O Odair, né? Mas eu vi, eles estavam pensando no Carilho. Carilho eu acho pior ainda. Carilho eu acho muito ruim. Foi bem um ano na carreira, que foi no Corinthians lá. Ele foi bem só no Corinthians. Ele ganhou, acho que foi 2016, né? O Corinthians foi campeão a última vez. Aí ele foi bem naquele ano, né? Depois nunca mais, cara. A carreira do Carille se resume a 2016. Então, esse técnico do Santos que foi demitido, o Vasco quer ele. O Santos contratou o que era do Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense era aquele que era auxiliar do Filipão lá, no Felipe Scolari. O Atlético Paranaense mandou embora, né? Mandou porque eles queriam que o Scolari ficasse, e ele aí foi pro Mineiro. O brasileiro tá estranho. É, hoje ainda tá um pouco melhor do que era um tempo atrás, né? Porque hoje os que estão com problema é o futebol argentino, né? O futebol argentino tá com problema financeiro. O brasileiro ainda tá um pouco melhor, né? Financeiramente do que era um tempo atrás aí. Tanto que nas Libertadores a gente não tem ido bem nos últimos anos. Só o River mesmo. Boca Juniors tem jogado só com a camisa. Boca Juniors com aquele estádio bem seguro, graças a Deus. Aquele, o estádio é bem próximo, né, da arquibancada, o campo, né? O campo é próximo da arquibancada. Acho que é um dos campos mais próximos da torcida, né? Mas eu vou encerrando, cara. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu aí. Até a próxima.